Um pouquinho. O Diego, goleiro número 12. O Samuel joga pela direita. Os dois zagueiros, João e Ronald. Na esquerda, Carlos Augusto. O meio-campo com Renan Areias, com Lucas Binelli, Fabrício Oia. Avançados, Bilu, William Carlos. Mexe na bola o time do Esporte. Começando, para você que curte Copa São Paulo, Corinthians Esporte. Já vem no primeiro ataque o time do Corinthians. Saída errada do time do Leão. É habilidoso, sai do primeiro, Bilu saiu do segundo, grande lance, vem Bilu, tá na área, tocou a bola por baixo, faz a defesa o goleiro Everton. Vamos ver se vai pintar uma jogada ensaiada para cobrança, é o Fabrício, pé direito na bola! Camisa 10, gol de quem tem talento, de pé direito, por todos os ângulos para você curtir, Fabrício Oia. João Eric recupera para o time do Esporte, vem Mikael, Mikael de pé esquerdo, bateu pro gol, faz o Diego trabalhar. Samuel faz a tabelinha, Samuel recebeu, pé direito, ia fazer um golaço. O Everton foi bem demais lá em cima, você vê de novo. A galera reclama muito que o Everton é pequeno, tem um meta que já olhou o Vitinho aqui na esquerda. Vitinho domina, tá na área, Vitinho, pé esquerdo na bola, bateu pro gol. O Everton faz a defesa. Do Vitinho, a bola fica com o Fabrício Moya. Faz a inversão pro Bilu. Já desceu o Samuel, Bilu segurou, puxou a bola pro pé esquerdo. Sport TV, somos todos campeões. Apita Douglas Marques, encerrado o primeiro tempo da Copa São Paulo, aqui na cidade de Araraquara. Sport enfrentando o vencedor desse confronto, Coritiba. E vamos para o segundo tempo. Já passou o Samuel, bola para ele, Samuel, pé direito na bola, tem a defesa. No toque do William Everton, defesaça do goleiro do Sport, você vê de novo. Aprendeu com o Magrão. Foi bem demais o Everton. Descida do Sal. Aí a cobrança do Oia. Sport TV, somos todos campeões. Partida e registrando tudo com o celular, fez fotos, vai lá. Ele vai registrar agora a bola do Robinho. Robinho chega, pé esquerdo na bola. Tem a defesa do Diego. Chega bem o Robinho, tava fechando o Helder. Fabrício respira, Fabrício pé direito, explodiu no travessão, vai embora. O menino tá virando. Volta a bola pro zagueiro Arthur, jogou na área, o toque de cabeça, a galera reclama de um toque no braço. O Bandeira que deu, o Bandeira correu pra linha de fundo, tem o toque no braço de um corintiano, tem pênalti pro Sport. O Douglas Marques, autorizado, partiu João Eric, pé direito na bola, bateu, gol! Caio toque, recebe, Caio deu um rolinho sensacional em cima do Ramonzinho. Tornozelo direito do Ramonzinho, bateu no esquerdo, foi bem. Já autorizado, 36 minutos, João Eric põe a bola lá em cima, vem um toque de cabeça. Chega bem demais o time do Sport. Vamos ver de novo. Aí o Renan, Oia, Lucas Pires, a bola volta para o Oia, pé esquerdo na bola, lá saiu! Fabrício Oia, esse menino tem categoria, Copa São Paulo, vai disputar nos pênaltis, a vaga para a próxima fase. Apita Douglas Marques, final do jogo. Respira fundo, toda a concentração do Oia. Partiu, pé direito na bola! Gol! Olha! João Eric, pé direito, correu, bateu! Defendeu o goleiro Diego! Ramonzinho. Partiu Ramonzinho. Correu, bateu! Ramonzinho! Partiu Pedro, bateu! Gol!
do time do Sport, Pedro. Tá uma pouquíssima distância. Partiu Samuel, pé direito na bola. Gol, Samuel. Arbitragem autoriza. Chico para cobrança, pé esquerdo na bola do Chico. Para fora. Terceira definição do Corinthians. Seguir adiante na copinha. Partiu para cobrança, Guilherme. Classificação, Guilherme.